December, will Brazil be able to make it all the way to the final? They last won the World Cup some 20 confidently. As Brazil get us underway, a 3-0 defeat in Dortmund. This is nicely worked as Paqueta takes it forward, breezes away from his man, chance to find Richarlison. Well, there were three waiting. Beautiful cutback, and Richarlison had every reason to take it on. His touch was uncharacteristically heavy, but hasn't hindered him at all. And he's picked up Vinicius Junior. A whistling shot from Paqueta is just wide. What a lovely move that was, and almost culminated in the perfect. Then Rafinha to take. Wicked in-swinger and headed home delightfully by Marquinhos. Well, it has been coming. Fantastic delivery. And a thumping header. Poor corner. Headed away. Neymar. This is Junior to his left. Oh, what a cross! And Rafinha couldn't bury it. Magnificent from Vinicius Junior. Stage 4 years ago. And they face Switzerland before taking on Cameroon in the last group game. Here's Neymar, dummy to pull the trigger. Vinicius Junior will get the dink in. Spectacular from Rafinha on the overhead, but wide again. It's another opportunity for Brazil. It's no exaggeration, you know. Here's Neymar. Whips that cross over. Richarlison didn't gamble. Passing from Brazil. It's back with Vinicius Junior. Likes for goal himself, maybe this time. And a little flick from Neymar. Almost bamboozled Wallacott. Neymar finding a pocket of space. Richarlison! What a magnificent finish! That was brilliant. 5 in 5 now for the Tottenham striker. What a quality strike. Took it early, but in taking it early, did not lose any of the precision required. Entre estas duas seleções. E está o terceiro golo, este é uma vez mais para Richarlison, tinha não para Thiago Silva, de novo de bola parada, mais um golo para a seleção canarinha, festejam os dois, vamos ver quem se confirma como o marcador do golo, mas o Brasil aos 40 minutos em Costa já vai ser muito difícil porque não há praticamente datas, se bem que esta seleção do Gana ainda vai espreitar mais uma data, já muito próximo do Campeonato do Mundo. Olhar só aqui este lance, mais uma possibilidade para o Brasil, que vem de novo para a baliza de Wallacott e ganha um pontapé de canto. Casemiro vai até a área do adversário para lançar Neymar para a cara do gol. Depois chegou muita gente do Gana. Sim, então, o Brasil também agora já a divertir-se com bola, quase a querer entrar pela baliza dentro. Mexendo com o adversário. A lógica de prioridades deixa aí Banhês para já no banco, o jogador da Roma, de Mickey Williams. Tenta já aqui servir a Ayu, mas se esse era o objetivo, o êxodo junto do Pep Guardiola. Arthur atento, ali bem próximo, a dizer que não havia nada, com o outro Ayu, com o Jordan Ayu. Desde aqui para defender, embora saltou muito cedo o lateral. Odoi deixou a morte agora num por um com Vinícius. Ia procurar um homem mais. Williams. Está a jogar aberto o Williams. É outro Gana. Procura para pela baliza já. Acho que este indício destes primeiros minutos mostra um sistema. Se acrescentar a este Gana, como se imaginava também. E agora quase o golo inaugural dos ganeses. Não, vai na barra? Sim. Estava a sensação que era o alto. Desfiar a. Wallacott não, vai tentar deixar ali para alguém que estava atento. O guarda-redes ganês tem 77 golos pela seleção brasileira. Neymar está nos 74. Grande oportunidade agora para imensa responsabilidade. Equipa de Tite. Neymar
ainda não tem golo, por exemplo, certamente que é uma das metas do Brasil. De resto, a única oportunidade de golo clara desta segunda parte esteve na cabeça de André Ayew e foi para o Gana, bola no ferro da baliza de Alisson. Mais está, mais uma oportunidade, mas esta é a primeira do Brasil no segundo tempo. Não é fácil para Paquetá jogar neste sistema. É o do pivô, do Casemiro ou do Fabinho. Atenção a este lance. Vai cortar para dentro, Neymar, depois para fora de novo. Vigiou sempre bem e com sorriso. Mais uma vez anulado, Neymar. Mas repara, hoje estou ao Gana a meter mais um médio, fazer o triângulo no meio-campo para defender melhor. Joga Alex Telles. Alex Telles, Neymar, Marquinhos e Éder Militão, para além de Alisson, são os que resistem. E Neymar ainda quer um golo nesta partida. É, finalizou mal. Já com algum desgaste. Isto é Williams. Com mau atraso. E creio que é Neymar quem tenta de novo. Precisamente está... E vai o Brasil de novo para uma baliza adversária. Ainda não é esta que vai chegar ao quarto golo. E a oportunidade foi por demais evidente. Esta nos pés de Matheus Cunha. Teve tudo para o 4-0. Acho que a grande corda de Salisu no limite. Vamos ver aqui no detalhe. Levanta António. Lá para a zona de...